Cláudia tinha um sonho que ficou adormecido muitos anos devido às circunstâncias de sua vida. Essa moça é um exemplo de perseverança, de luta e de garra. Querem conhecer a história dela? Então não deixem de ler Estrela do Sul, Uma História, meu quarto livro, que está à venda no site www.clubedeautores.com.br. Vou repetir, www.clubedeautores.com.br. Lá vocês podem ler o primeiro capítulo completo, quando vocês acharem o livro, e embaixo da capa está escrito leia um trecho. Ok? Muito obrigada. Você sabe estudar? No programa de hoje, eu vou dar algumas dicas para você fazer um estudo melhor. Serve tanto para quem está no ensino fundamental, no ensino médio ou mesmo na faculdade. Vamos lá? Faça do estudo um hábito. Fixe um horário diário de 90 minutos, para que mesmo que o dia que você não esteja com vontade, você vai estudar por hábito. Faz de conta que você vai começar a estudar às 2 horas da tarde e acaba às 3h30. Todo dia, às 2 horas da tarde, você começa e às 3h30 você acaba, para que você tenha essa rotina. Ah, ninguém deve perturbar você nessa hora que você está estudando, viu? Para que você possa ter um aproveitamento melhor. Estude no ambiente mais limpo e silencioso possível. Assimile os conteúdos. Papagaio que decora. Você tem que questionar também o que você aprende. Ah, e pesquise assuntos em enciclopédias, revistas, na internet, para que você chegue na escola e converse com seus professores sobre os assuntos que você está estudando. Ah, e faça um horário de recapitulação antes da aula do dia seguinte, nem que for uns 20 minutinhos. Você, depois que terminou aquela 1h30 de estudo, você dá uma descansada, toma uma aguinha, come um lanchinho, e uma meia horinha depois, você pega os textos, uns 20 minutinhos, e dá uma recapitulada. Eu vou terminar com uma frase do Alceu Amoroso Lima. Saber estudar é o caminho mais fácil para aprender o que quer que seja. E se vocês gostaram desse tema, vocês mandem comentários aqui no espaço, no YouTube, né, no espaço dos comentários. Se quiserem fazer mais alguma pergunta, tirar dúvidas de como estudar melhor, o que pode fazer para aprender melhor. Não se esqueçam que eu sou pedagoga formada, tá bom? Quem nunca assistiu o programa meu, tem a playlist na descrição dos vídeos aqui. Tchau, até mais.